Entra aí a contagem, vai. 5, 4, 3, 2, 1, ignição. De novo. Olha. Olha ele lá em cima. Tem uma parte. Foi embora. Olha lá, presta atenção lá, garoto. Se vai ficar aqui, ele vem. Caiu a chama. Oi, Eric. Já soltou o seu? Hã? Já soltou o seu?